marcação. Michel no primeiro combate até a linha de fundo, consegue cutucar, jogando para fora e cedendo. Dominou, puxou para a linha de fundo, bateu cruzado ali para dentro, pegou Diego Alves! No lance mais perigoso do time do Grêmio. Primeira grande. Ali o Alisson. Sai o levantamento pelo alto, a bola estava muito longe do gol. O Gabigol vai encostar, ele prefere na área, Bruno Henrique por ali, passa perigosa. Essa bola do lado direito e vai para fora. Chega com perigo o time do Flamengo. Na medida que se aproximou ali o Bruno Henrique, Arão não percebeu o ladrão. A dificuldade, Cebolinha puxou, bateu e ganha cartão amarelo Everton Cebolinha. Ele sai irritado ali do bolo. Sai irritado ali do meio. O Arão foi pro chão, ele disputou, tocou, Arrascaeta, Gabigol passava por ali, desviou, Gabigol, tira dali Michel. Faz o corte o Michel. Na primeira defesa do Paulo Vitor. Na sequência, o espaço, pé esquerdo, bateu, Gabigol, dominou, tentou, pegou no meio do gol. O Gabigol por ali, é para ele, ficou livre, pé direito, gol! O Bruno Henrique! É do Flamengo! Abre o placar aqui no Maracanã! Na saída mais rápida! Recebendo, tentando, Arrascaeta, primeira trave, passou por todo mundo, a finalização pro gol, gol do Flamengo, Gabigol, depois do escanteio, bota lá dentro. Pé esquerdo, para trás, Bruno dominou, escapou, é pênalti! Está marcado o pênalti no Bruno Henrique, é pênalti para o Flamengo! Vai para cima o time do Flamengo! E tem aí a chance do terceiro gol! Autorizado, se mexeu, partiu, bateu! Se a condição é boa, o assistente acompanha, Gabigol pelo meio para fazer, gol do Flamengo, mas não valeu. Lesão, enfim. Olha aí o escanteio cobrado ali pelo meio. Aqui no Maracanã, escancara o sorriso ali o Mari, escanteio cobrado na cara do Ribeiro, na bola parada, cobrança da falta, o desvio é gol! Desarmado pelo Rafinha, pelo meio, Everton dali, vai bater pro gol, espalma Diego!